Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Marlon, gente. É o seguinte, como vocês sabem, ontem teve lá no, na Triumph de Campinas um evento, né? Onde que eles mostraram pela primeira vez aqui na região as gêmeas da Triumph. E eu fui até o evento e teve muita gente lá, pessoal. Não consegui gravar da forma que eu queria gravar, mas ainda assim, né? Deu pra fazer muitas imagens e foi um evento gigantesco. Cara, tinha muita gente lá, muita gente mesmo. E eu separei algumas imagens aqui que eu vou falar, mostrar para vocês, né, sobre as gêmeas da Triumph e o que eu achei dessas motos e o que eu acho, a minha visão, né, do que vai acontecer no mercado brasileiro daqui em diante com esses modelos. Meus amigos, a moto, eu posso já adiantar para vocês que a moto de perto impressiona demais, porque uma coisa você vê ela por fotos, tá? E agora eu tenho a minha opinião baseada numa pessoa que esteve lado a lado com esses modelos e eu vou mostrar aqui para vocês hoje, beleza? Se você não fez o seguro para sua moto, faça pelo corretor Santana. Aqui na descrição tá o link direto do WhatsApp dele. Chama ele lá, fala que veio pelo Garagem Notícia. E também, se você não quer pagar caro demais uma moto zero, Max Motos também tá aqui na descrição, beleza? Bora lá então. Bom, gente, como vocês estão vendo aí nas imagens, eu vou colocar aqui passando, né, do meu lado aqui. E aí você já começa a ter uma noção de como que a moto é de perto, meus amigos. A moto é, eu posso dizer para vocês aqui, ó, com propriedade. A moto de perto, ela impressiona muito. É um excelente acabamento. É Triumph, né, meu amigo? Não tem como. É a Bajaj que monta? É a Bajaj que monta. Mas é Triumph, meu amigo. Não tem jeito. Qualidade do tanque é surreal. O banco é fenomenal. Não tem o que dizer da moto. Eu queria, como eu disse pra vocês, eu queria ter feito mais imagens, mas como tinha muitas pessoas, eu não queria atrapalhar ninguém também, porque assim como eu, muitas pessoas foram lá pra ver a moto de perto. Eu não queria atrapalhar ninguém, né, pessoal? Eu estive lá junto com todas as outras pessoas. Mais uma vez, né, eu queria agradecer a todo mundo que veio falar comigo no evento. Cara, eu encontrei muito inscrito lá no evento. A galera vinha falar comigo, puxava conversa, tirava foto. Eu tirei muita foto no dia. Então, mais uma vez, queria agradecer a todo mundo que foi falar comigo lá no evento. Ó, obrigado de coração, viu, gente? Tamo junto. Um beijo, é nóis. Mas voltando a falar da moto, né? Eu, antes de ir pro evento, eu já tava com... Eu não tava com a expectativa lá em cima, por assim dizer, porque eu vi alguns vídeos aí de pessoas que foram ver a moto. Alguns vídeos não, um vídeo em específico, mas eu não vou dar palco pra ele aqui no canal. Mas no qual ele disse que a moto não tem um acabamento premium, que a moto ela tem algumas coisas que deixa a desejar, que o colante tá destacando. E, gente, realmente, a moto ali do lado ali tem um colante bem na hora, eu vou colocar aqui para vocês, bem na lateral da moto, que ele tá um pouco descascando. Mas a gente tem que lembrar que essa moto já tá rodando o Brasil há tempos, meus amigos. É, muita gente subiu, desceu da moto, subiu, desceu da moto. Então é uma moto para mostruário. Então é normal isso acontecer, isso tem uma forte tendência a acontecer. Afinal de contas, né, nem até as motos da Yamaha aí, que tá no mercado há anos, né, que tem ali, né, a sua gama, né, de modelos aqui no Brasil, e a galera que compra também tem problemas. É uma marca como qualquer outra, por mais que seja a Triumph, aí a galera quer colocar num pedestal, né? Nossa, gente, pelo amor de Deus, a moto de perto impressiona demais, vocês não têm noção. O acabamento da moto é fantástico, a moto em si, ela chama muita atenção, e é uma moto que vai agradar muito. O meu sogro, cara, quando ele viu ela de perto, ele ficou desacreditado. Ele falou, cara, não é possível, por 34 mil reais, não é possível. E é uma moto, meus amigos, que não tem o que dizer, tá? Isso falando da Scrambler 400X, o banco, a estrutura do quadro, o tanque, o guidão da moto, até os botoeiros, né, que teve gente que falou que os botoeiros não eram de qualidade, que ele via que tinha, era um plástico mais, menos resistente, por assim dizer. Gente, pelo amor de Deus, ou a régua de qualidade dessa pessoa tá muito alta, ou realmente ela não sabe muito bem o que tá dizendo, porque não tem condição. Você olha a moto ela é muito bem acabada, não tem uma rebarba, não tem um nada, não tem um fio do banco ali sobrando, sabe aquele, a costura ali que vai entre os couro, não tem nada. A moto tem, é muito detalhada, é muito bem construída. Lógico, né, lógico que nós não sabemos como que esse motor se comportará aqui no Brasil, né, em decorrente aí ao aumento de etanol na gasolina também, mas isso aí é papo pra outro vídeo, tá? Mas eu tô dando a minha impressão que eu achei da moto, tá? Então, a suspensão invertida que tá na Scrambler é basicamente a mesma que tá na Dominar 400, só muda a cor, é a mesma, beleza? Balança de alumínio, certo? ABS duplo canal, a moto impressiona demais, a mesma tecnologia. Então, assim, a moto, ela tem, ela é tudo o que o brasileiro queria nessa faixa de preço, nessa categoria de moto
também. Falando um pouco agora da Speed, cara, a Speed, na minha opinião, ela foi uma... Você sabe, né, que eu gosto mais da Speed, eu gosto de moto mais clean, eu gosto de moto mais... Sabe que só a moto não tem muita coiseira nela, não tem bolha, protetor de mão. Eu já não prefiro moto assim, não. Eu gosto de moto mais básica, tá ligado? E a Speed, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu gostava dela na imagem. Só que quando você coloca uma do lado da outra, você vê claramente não só a diferença, né, de acessórios que tem na moto, mas a diferença de altura. A Speed é muito menor do que a Scrambler. A Scrambler, ela tem, se eu não me engano, né, 790 milímetros de altura. Vou até dar uma conferida aqui. A Speed, ela tem, pelo que eu tô vendo aqui, 769 centímetros. E a Scrambler tem 835 centímetros, tá? Se eu tô falando alguma coisa aí de errado, que eu tô vendo aqui na internet, tá? Mas me corrija aqui embaixo pra ficar à vontade, beleza, mano? Mas é que nem eu disse pra vocês, não tem como você olhar pra uma moto dessa, não tem como você olhar pra uma moto dessa e falar que ela não vale, né? É lógico que ela poderia ter chegado num valor bem mais interessante. Se eu não me engano, eu acho que eu recebi um comentário aqui do Marcelo Dávila, e ele me deu uns pontos muito interessantes sobre essa moto, né? Que na conversão direta, mesmo, né, Que viesse a moto com margem ainda de precificação, daria para ela chegar ainda por 28, 27 mil, se eu não me engano, 27, 28 ou 29 mil reais, tá? A Scrambler 400X, para vocês terem uma ideia. Então tinha mais, só que aí, né, a Triumph deu um jeito ali, deu aquela promoção, né, das duas revisões ali, e já embutiu no meio do preço ali, porque vocês sabem que não existe almoço grátis no Brasil, né, meus amigos? Então, mas as motos de perto são muito interessantes, chama muita atenção, e eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês têm que fazer um seguro, hein? Quem comprar essa moto vai ter que fazer seguro, porque com toda certeza não será uma moto que as peças serão de fácil reposição, meus amigos. Vai ser caro o molho, hein? Vai ser caro, porque as motos são ímpar, meus amigos. As motos são sensacionais. Como vocês estão vendo, as imagens que eu fiz são poucas, gente. Vocês sabem, né? Quem acompanha meu trabalho já há um tempo sabe que eu não gosto de fazer poucas imagens. Só que é que nem eu disse, gente, tinha muita gente. Eu acho que nem eles esperavam que ia ter tanta gente assim no evento. Pra vocês terem uma ideia, eu tô pondo uma imagem aqui mostrando a parte de fora do evento, fora o que tinha lá dentro. Mas a parte de fora já tinha muita gente testando as motos da Triumph. E se eu não me engano, a Karina, né? Falando nisso, o contato da Karina vai estar aqui na descrição, caso você queira falar com a Karina. A Karina é uma das vendedoras lá da Triumph, então pode chamar ela aqui, tá aqui na descrição o número do WhatsApp dela, beleza? E a Karina falou pra mim que tava vindo um ônibus ainda, não sei de que cidade, ela falou agora, mas eu não lembro, tava vindo um ônibus, os caras fez ônibus pra ir na Triumph de Campinas ver as gêmeas. Então a moto é sucesso absoluto, e não vai, eu vou dar uma sugestão aqui, não vai pela cabeça de qualquer pessoa na internet que acha defeito em tudo, meus amigos. Acha defeito em tudo. Não tem como, eu cravo aqui pra vocês, não tem como você chegar do lado da moto e não se impressionar com a qualidade e a construção da moto. Não tem como. Não tem como. A pessoa que falar menos do que isso é uma pessoa que, é que nem eu disse, ou a régua dela de satisfação tá aqui em cima, ou ela literalmente não sabe muito do que tá falando. Porque, cara, eu vi um vídeo, né? É a opinião do cara, beleza. Mas, meu Deus do céu. Tanto que no dia do evento, os inscritos estavam lá. E eles falaram pra mim, cara, como que fulano, né? Como que fulano falou a respeito dessa moto e falou que a moto não tem qualidade? E aí eu falo pra vocês, eu também não sei, tá? Comenta aqui embaixo mais uma vez. Quero agradecer a Triple de Campinas por ter me convidado a estar lá no evento. E foi muito bom, foi muito show de bola. E o Sogrão, ele gostou muito da moto e vai comprar a moto, beleza, meus amigos? Então é isso, mais uma vez, queria agradecer você que vem até aqui o canal, que assiste os vídeos e compartilha. Mais uma vez, muito obrigado, beijo no coração e eu vejo vocês no próximo vídeo. Porque no próximo vídeo tem mais uma visita de uma loja aí que eu falei pra vocês que eu ia, beleza? Um beijo e até a próxima. Fui!